Olá, sombrios! Bem-vindos aos Contos de Terror da Jé. Hoje com os nossos causos nordestinos, sabor Amazonas. Nosso causo de hoje é um relato de um cearense que cresceu no Amazonas, na cidade de Tefé. Aproveite e já deixe o seu like, compartilhe o vídeo, convida seus amigos para conhecerem o canal. Deseja ajudar o canal a crescer? Clica no botão de valeu, deixando a contribuição que seu coração desejar. Ou seja membro, faça parte do clube de canais, veja a categoria que mais se encaixa a você e faça a sua inscrição. Sem mais prosa, vamos para o nosso causo nordestino, Lendas do Amazonas. O lobisomem de Tefé. Meu nome é Regis, sou natural do Ceará, mas cresci em Tefé. Minha família mudou para o Amazonas quando eu ainda era pequeno. O que vou contar aqui, mesmo depois de 5 anos, ainda me atormenta nas noites mal dormidas, como um peso que carrego no peito. Tudo começou logo depois da morte do meu pai, seu Dudu, como todo mundo chamava ele. Meu velho era um cabra forte, trabalhador, daqueles que a gente pensa que vão durar para sempre, como se a vida nunca fosse capaz de derrubar um homem assim. Mas nem toda essa coragem deu conta do mal que se alojou nele, o câncer. Esse bicho traiçoeiro que levou meu pai devagarinho, num sofrimento que só Deus sabe. Ele nunca se deixou abater, nem quando a coisa apertava de verdade. Sempre de cabeça erguida, com aquele jeito arretado, como se fosse vencer mais essa batalha. E essa força, que eu tanto me orgulhava, é o que mais me faz falta. Aqui no meio da floresta do Amazonas, onde a gente passou a viver quando ele decidiu largar o sertão para tentar a vida em outro canto, as lembranças dele são como sombras que me seguem. Cheguei ao sítio já de noitinha, com o céu todo tomado de escuridão e a lua cheia brilhando forte lá em cima. Mas tinha algo diferente naquele silêncio do mato. Um troço que me arrepiava a espinha. Era a primeira vez que eu pisava ali sem meu pai. E logo que desliguei o carro, o vazio me acertou no peito feito um soco. O sítio que antes parecia sempre acolhedor, com aquele cheirinho de terra úmida e o canto dos bichos, agora estava estranho, como se faltasse algo essencial. Sem meu velho por perto, parecia que até o lugar tinha perdido a alma. As árvores, aquelas gigantes da floresta amazônica, que ele tanto gostava de mostrar com orgulho, estavam todas lá. Mas as sombras delas, com o brilho da lua cheia, pareciam mais sinistras, como se as copas altas estivessem mexendo com meus pensamentos. O vento fazia as folhas farfalharem, mas em vez de acalmar, me deixava inquieto. As figuras que as sombras desenhavam no chão pareciam ter vida própria, dançando ao som do vento, como se estivessem à espreita. A casa estava do mesmo jeito, com aquela varanda de madeira que rangia cada vez que alguém pisava, e o telhado que já tinha suas marcas do tempo, desgastados pela chuva, pela umidade e pelo sol. Mas sem meu pai de pé ali na porta, sempre com um sorriso cansado e o chapéu surrado na cabeça, aquilo tudo parecia tão vazio quanto eu. Parecia que a casa esperava por ele, mas ele não ia aparecer mais. Eu me aproximei devagar, sentindo o cheiro familiar da madeira, misturado ao verde da mata ao redor. Mas aquela sensação boa que eu costumava ter cada vez que chegava ali, já não existia mais. O sítio sem ele tinha virado um pedaço de terra cheio de lembranças perdidas. A lua cheia brilhava imensa lá no alto, dona absoluta do céu. Era uma beleza que fazia a gente perder o fôlego, quase como se tivesse algum encanto escondido naquela luz prateada.
O campo, todo banhado pelo brilho dela, parecia uma cena de outro mundo. Mas tinha algo que não estava certo. O silêncio era grande demais, opressor até. Nem os grilos que sempre estavam por ali com seu cantinho insistente, nem os sapos com aquele coachá que embalava as noites no meio do mato. Nada. Só o vento leve, passando por entre as árvores e o farfalhar das folhas. Era como se o próprio lugar prendesse a respiração. Aquilo me fez arrepiar, e um desconforto começou a crescer no meu peito. Abri a porta da casa devagar, e o rangido das dobradiças parecia ecoar mais alto do que o normal naquele silêncio todo. Logo o cheiro da madeira velha, daquela que já viu muito tempo passar, me envolveu. Era um cheiro que carregava lembranças. Cada canto daquela sala parecia ainda ter a presença forte do meu pai, como se ele estivesse por ali, invisível, cuidando de tudo. As coisas dele estavam todas no lugar, como se ele tivesse saído só um instantinho e fosse voltar a qualquer momento. A velha cadeira de balanço no cantinho me chamou a atenção. Era lá que ele sempre se sentava no fim da tarde, depois do trabalho duro, para ver o céu mudar de cor e ouvir o barulho da mata. Me sentei nela devagar, e o rangido familiar da madeira me trouxe uma enxurrada de memórias. Me permiti lembrar, só por um instante, do homem forte que ele era. A saudade apertava meu peito de um jeito que parecia querer me sufocar, e a tristeza fazia com que cada passo que eu dava ali dentro fosse mais pesado que o outro. Era como se aquele silêncio lá de fora tivesse se instalado em mim, me pesando a alma. Fechei os olhos por um instante, e parecia que a qualquer momento eu ia ouvir a voz dele, chamando meu nome com aquele jeito firme, mas cheio de carinho. Mas era só o vazio que respondia, e o vazio ali, naquele sítio, era pior do que qualquer coisa. Tentei afastar as lembranças que martelavam a cabeça, e fui tomar um banho, querendo ver se a água ajudava a soltar um pouco do peso que eu carregava nos ombros. A água caía sobre a pele cansada, e por uns minutos senti aquele alívio que só um banho traz. Mas não durou muito. Parecia que o peso no peito não ia embora de jeito nenhum. Vesti uma roupa leve e fui para a cozinha. Fiz uma refeição simples, só para enganar o estômago. Comer mesmo eu não tinha vontade, mas o corpo pedia alguma coisa. Depois disso, resolvi me deitar no velho quarto de visitas, o mesmo que meu pai sempre guardava para os amigos que vinham passar uns dias no sítio. O cansaço dos últimos dias, da despedida e de toda a correria depois que ele partiu, me fez apagar quase que na mesma hora. Meu corpo já não aguentava mais segurar a barra. Só que no meio da madrugada algo me acordou de sopetão. Fiquei parado, sem me mexer, sentindo o coração bater acelerado no peito. Era como se alguma coisa pesada estivesse rondando a casa. Aí eu ouvi passos, fortes, pesados, pisando no chão lá fora, no quintal. De onde eu estava dava para ouvir o farfalhar das folhas secas sendo esmagadas a cada passada. Não era o vento. Aquilo ali era diferente. Parecia que tinha alguém ou alguma coisa caminhando ao redor da casa. E foi aí que outro cheiro começou a invadir o lugar. Um fedor de podre, de coisa estragada, aquelas que a gente sente no estômago. Era tão forte que eu mal conseguia respirar direito. O cheiro vinha de fora, mas parecia que se espalhava rápido pelos cômodos, tomando conta de tudo. Meu corpo estava tão exausto, moído por dentro e por fora, que mesmo com medo, me arrepiando até o último fio de cabelo, acabei sendo vencido pelo sono de novo. Era como se minha mente tentasse se proteger do que quer que fosse aquilo. A última coisa que me lembro, antes de apagar outra vez, era do barulho dos passos se afastando devagar e do fedor impregnando o ar. Meu pai sempre dizia que o silêncio do mato
Às vezes escondia coisas que a gente não queria ver. Naquela noite, eu tive certeza que ele estava mais certo do que nunca. Acordei quando o sol já estava se pondo, derramando aquela luz alaranjada pela janela do quarto. Era uma hora bonita, mas a sensação esquisita da madrugada ainda me rondava, como se tivesse algo que não deixava meu espírito sossegar. Mesmo assim, resolvi me levantar e me ocupar. Ficar parado ali dentro só ia alimentar mais ideias ruins. Senti uma vontade repentina de ir até o rio. Pescar sempre foi uma das poucas coisas que acalmava a alma. E eu e meu pai passamos boa parte da vida fazendo isso juntos. Decidi que ia tentar pegar uns peixes para o jantar, como a gente fazia antes. Peguei meu velho equipamento de pesca, aquele que ele me deu quando ainda era menino, já gasto pelo uso e pelo tempo, mas que ainda funcionava direitinho. O caminho para o rio era conhecido demais para mim, quase como se meus pés já soubessem o trajeto sem precisar pensar. O mato estava úmido da chuva que devia ter caído de madrugada, e o cheiro de terra molhada enchia o ar. As árvores enormes, com suas copas altas, deixavam a luz do entardecer passar por entre as folhas, criando manchas de sombras e luz no chão. Mesmo com aquela sensação estranha me acompanhando, o caminho até o rio Solimões sempre tinha algo de familiar e reconfortante. Foi lá que meu pai me ensinou a pescar quando eu ainda era moleque, me mostrando a paciência que a gente precisa ter para esperar o peixe morder. Foi naquele rio que a gente viveu muita coisa junto. Ele sempre dizia que pescar não era só sobre pegar peixe, mas sobre o tempo que a gente passava em silêncio, ouvindo a natureza e colocando a cabeça no lugar. E ele tinha razão. Por mais que eu não soubesse se ia conseguir pegar alguma coisa naquela tarde, precisava daquele pedaço de paz, mesmo que o peito ainda estivesse apertado. Cheguei na beira do Solimões e a água corria tranquila, fazendo aquele barulho suave de sempre. Me sentei no tronco caído que ficava bem à margem, como a gente fazia, e comecei a preparar a vara de pescar. Por um instante, o silêncio do rio e o som da correnteza quase conseguiram afastar as sombras que me rondavam desde a noite anterior. Depois de tudo pronto, subi numa pedra grande, minha preferida, de onde sempre jogava a linha na água. Era um ponto estratégico, que dava para ver o rio inteiro correndo logo ali abaixo. O som da água batendo nas pedras, o murmúrio suave da correnteza, tudo parecia tão tranquilo, quase hipnotizante. Fui relaxando, sentindo o peso das últimas semanas sair um pouco dos ombros. E sem nem perceber, perdi a noção do tempo. O sol já estava quase indo embora, tingindo o céu com aquele laranja queimado, e o dia caía devagarinho. Mas do nada me dei conta de uma coisa estranha. O silêncio voltou, mas dessa vez era um silêncio diferente, pesado, como se o próprio ar tivesse parado de respirar. O som da água corrente, que até então me tranquilizava, tinha sumido. Nem as aves de lá longe cantavam mais. Era um silêncio que parecia abafar tudo ao redor, e aquilo fez um arrepio gelado subir pela minha espinha. Desci da pedra devagar, pisando com cuidado, o coração acelerado. Alguma coisa não estava certo, e meu corpo inteiro sabia disso antes mesmo da minha mente entender. A areia fina ali na beira do rio cedeu sob meus pés enquanto eu caminhava. Naquele momento me veio a lembrança das brincadeiras de infância, quando eu me escondia na areia para assustar meu pai. Eu me enterrava até o pescoço, deixando só os olhos e o nariz de fora, e ele ria alto quando me achava. Por um instante sorri com a lembrança, mas o sorriso morreu no mesmo segundo que senti de novo aquele cheiro, o mesmo fedor podre da madrugada, invadindo minhas narinas tão forte que me deu náusea. Antes que eu pudesse reagir, ouvi um som que congelou o sangue nas minhas veias.
Um uivo, alto, rouco e próximo, perto demais. Meu coração gelou no mesmo instante e minhas pernas travaram. Não era som de cachorro ou lobo-guará, que às vezes apareciam por ali. Aquilo era diferente, mais grave, mais ameaçador. Olhei em volta, o peito apertado, tentando ver alguma coisa no meio das sombras que já começavam a se esticar pelo campo. As árvores em volta do rio, que antes pareciam amigas, agora pareciam esconder alguma coisa, algo que eu não conseguia ver, mas que sentia. Naquele instante me veio à lembrança as histórias que meu pai contava. Falava de lobisomens como quem fala de coisas do dia a dia, mas sempre com aquele tom de aviso, como se tivesse certeza do que dizia. Nunca vá sozinho para o mato nas noites de lua cheia, rapaz. Ele alertava. Eles andam por aí, farejando, à espreita. Eu achava que era só histórias para botar medo na gente. Coisa de velho sertanejo que gosta de falar de assombração. Mas ali, no silêncio quebrado pelo eco daquele uivo sinistro, comecei a acreditar que talvez não fosse só lenda. O uivo ficou mais próximo, mais forte, e o medo se apossou de mim. O coração parecia querer sair pela boca, e o frio na espinha era quase insuportável. Olhei ao redor sem saber para onde correr, e a única coisa que passou pela minha cabeça foi me esconder. Lembrei de quando era moleque e me enterrava na areia para brincar com meu pai. Talvez, só talvez, isso funcionasse agora. Sem pensar muito, comecei a cavar rápido na beira do rio, como se a vida dependesse disso. E naquela hora, eu tinha certeza que dependia. Enterrei o corpo na areia fofa, me cobrindo com folhas secas e galhos caídos, me esgueirando o mais fundo possível num barranco perto da margem. O suor frio escorria pela testa, e o som da minha respiração parecia alto demais naquele silêncio absoluto. Meu peito subia e descia rápido, tentando controlar o medo que crescia a cada segundo. Os olhos fixos no mato, esperando o pior. Foi então que eu o vi. Entre as sombras que se esticavam pelas árvores, ele apareceu, o lobisomem. Era gigante, com os pelos negros e desgrenhados brilhando à luz fraca da lua cheia. O corpo era musculoso, curvado como de um bicho que caça. E os olhos, meu Deus, aqueles olhos amarelos brilhando no escuro, farejando o ar, como se estivesse procurando por algo ou por alguém. Ele andava devagar, pesado, as patas deixando marcas profundas na terra úmida, e o fedor de carniça que vinha dele era insuportável, pior do que o que senti antes. Eu quase podia ouvir meu coração batendo no ouvido, tentando ficar imóvel, preso ali debaixo da areia e torcendo para que ele não me visse. A cada passo que ele dava, o chão parecia vibrar e o meu corpo tremia junto. Ele farejava o ar pesado, soltando uns grunhidos baixos, como se sentisse algo no vento. Suas patas afundavam na beira do rio, deixando marcas profundas, e eu enterrado na areia com o coração disparado. Só conseguia pedir a Deus em silêncio que ele não me achasse ali. Minhas mãos estavam suando frio e o medo já tinha me tomado por completo. Era como se cada músculo do meu corpo tivesse se congelado debaixo daquela camada fina de areia e folhas. O bicho se aproximou dos peixes que eu tinha pescado mais cedo. Ele os farejou rápido e, num movimento violento, começou a devorar tudo, arrancando pedaços com os dentes afiados e sujando ainda mais o chão com sangue e escamas. O barulho da carne sendo rasgada era grotesco, e ele estava tão perto que o cheiro podre que vinha dele quase me fez vomitar. Aquele fedor de carniça era insuportável, pior que qualquer coisa que eu já tinha sentido na vida. Fiquei ali petrificado. Nem respirar eu ousava direito,
com medo de ele me escutar. O medo era tanto que até o ar parecia me faltar. Rezei baixinho, mas tão baixinho que só Deus podia ouvir, pedindo que aquela criatura não me visse, não me notasse. Só queria desaparecer ali naquela areia, como se fosse parte da terra. Quando o lobisomem terminou de devorar os peixes, ele começou a farejar de novo, virando a cabeça devagar, como se estivesse sentindo que tinha mais alguma coisa por perto. O peito subia e descia, respirando fundo, e cada vez que ele dava um passo na minha direção, o pânico aumentava. Eu não queria acreditar, mas ele parecia saber que tinha alguém escondido ali. Os olhos amarelos do bicho passavam pelas árvores, pelo rio, e se fixaram exatamente na direção onde eu estava enterrado. O tempo pareceu parar. Fechei os olhos esperando o pior. Imaginei as garras dele me puxando da areia, rasgando minha carne, sentindo o peso daquela fera em cima de mim. Mas de repente ele soltou um uivo alto, daqueles de arrepiar até os ossos, e saiu correndo na direção oposta. Algo tinha atraído sua atenção. Eu fiquei ali enterrado, ouvindo o som dos galhos quebrando, enquanto ele se afastava, o barulho pesado de suas patas sumindo na escuridão. Só depois de um tempo, quando o silêncio voltou, foi que meu corpo relaxou. O ar parecia finalmente voltar para os meus pulmões, e eu agradeci baixinho, com voz trêmula, por ainda estar vivo. Eu continuei ali, imóvel, enterrado na areia como um menino com medo de ser pego numa brincadeira. Só que dessa vez o medo era real, e a brincadeira podia custar minha vida. O tempo parecia ter parado, e eu nem me atrevia a respirar fundo. O frio da madrugada começava a se misturar com o calor que vinha do sol nascendo lá no horizonte. Só quando o primeiro raio de luz cortou o céu, foi que criei coragem para me mexer. Devagarinho fui saindo do meu esconderijo. As pernas tremiam feito vara verde. A areia grudava no meu corpo suado, e eu me senti mais pesado, como se tivesse carregado o peso do mundo nas costas. O medo ainda estava ali, colado na minha pele. Peguei meu material de pesca que tinha ficado espalhado perto da pedra e segui pelo caminho de volta ao sítio, sem olhar para trás. O silêncio da mata parecia zombar de mim, como se tudo tivesse voltado ao normal, mas eu sabia que nada mais seria o mesmo depois daquela noite. Cheguei no sítio com o coração na mão. A casa me parecia menor, mas apertada, como se ela própria estivesse tentando me avisar para ir embora. Fechei tudo, trancando cada porta e janela, como se aquelas trancas fossem proteger de verdade contra aquela coisa. Meu pai tinha passado a vida inteira ali, e agora eu me perguntava como ele nunca tinha dado conta daquilo. Quando finalmente cheguei em casa, fui direto contar para minha mãe. As palavras saíam atropeladas, como quem tenta cuspir o medo junto com a história. Contei tudo, nos mínimos detalhes. Cada uivo, cada movimento, o cheiro podre e como o bicho devorou meus peixes. Minha mãe, sentada à mesa, me olhava em silêncio, os olhos fundos de quem já tinha visto coisa demais na vida. Quando terminei, ela suspirou e me olhou daquele jeito que só mãe olha, com pena misturada com uma verdade amarga. Teu pai sabia, meu filho. Ela começou devagar. Sabia do lobisomem faz tempo. Ele nunca contou para ninguém porque nunca atacou ninguém. Achava que era melhor assim, para não espalhar o medo à toa. Aquelas palavras me bateram como um soco no estômago. Meu pai sabia e nunca me contou. Ficou guardando aquele segredo sozinho. Fiquei em silêncio por um tempo, tentando entender. Se ele sabia, por que nunca me alertou? Talvez achasse que não precisava. Talvez achasse que aquilo era só mais uma lenda, daquelas que ele contava nas noites de lua cheia.
Mas eu sabia que não era só uma história. Aqueles olhos amarelos ainda me perseguiam, mesmo no claro do dia. Eu queria acreditar que tudo aquilo não passava de um pesadelo ruim, daqueles que a gente acorda suando e se esquece depois de um tempo. Mas a verdade é que até hoje, quando fecho os olhos, ainda vejo o brilho sinistro daqueles olhos e o medo volta a tomar conta de mim. Obrigada por escutarem até aqui. Apoie o canal curtindo, compartilhando, se inscrevendo. Convide seus amigos para conhecerem o conteúdo do canal. Você que vem até aqui, gosta do nosso conteúdo, mas ainda não é um inscrito, lhe convido a fazer parte da família de Sombrios. Gosta do nosso conteúdo e deseja ajudar o canal a crescer? Clica no botão de valeu e contribua com o que seu coração desejar. Ou seja membro, faça parte do clube de canais, veja qual categoria é mais confortável para você e faça sua inscrição. E até a próxima com mais Causos Nordestinos.